abandona o seu falso moralismo. Mas a quebrada, parceiro, tem olhos, tem ouvidos. Na sua frase, nós não somos o sujeito oblíquo. Trampando desde os 15 pra 6 e ainda não fiz nem metade do que minha coroa teve que fazer. E ao mesmo tempo, nós já fez o dobro que vocês. Cês tão indo, nós já tá voltando, cês perderam a vez. Como andaram, DJ? Vamos que vai, a batalha do galo, pô. Se inscreve no nosso canal, mano. Deixa aquele like, se a batalha foi boa, hein? Vem. Essa é a batalha do galo, ninguém tenta me aganhar. O que vocês querem ver? Sangue! Essa é a batalha do galo, parado, me aganhar. O que vocês querem ver? O verso é verdadeiro, aquela batalha do galo, cê é o galinheiro. Cê tá ligado, fruta, a te escancara. Eles querem ver sangue, mas hoje seu sangue escapa. Sangue, sangue, cê quer ver sangue, sangue. Vamos fazer a gente sangue jorrar. Nessa caminhada hip hop é minha cultura. Então demorou de skate, eu vou na rima. Cê tá ligado aí, só surfando em cima na rima. Então parceiro, assim eu respeito os mano e as minhas. Eu mando a rima e namora, você não sabe nem contar. Agora meu parceiro, eu já tô na web. Acho que eu encontrei o Chaves, tá tipo o Ed. Tá ligado meu mano, a rima tá no forte. Tá ligado meu parceiro, agora hoje você tá sem sorte. Isso mesmo, mas eu sigo na levada. Ele pode ser o Chaves, só HS, nem fala em nada. Difícil de entender, cê sabe nesse proceder. Se o mano não sabe contar, porque as aulas tá em EAD. Ele é o Chave, aqui já ninguém viu. Ele é que é o Chave, mas cê que chora no barril. Tio, cê sabe isso mesmo? Eu vou improvisando, EAD, eu passei de ano. Aí parceiro, nós corre no barril, quando os polícia nem viu. Então, demorou parceiro, a gente se esconde. Mas aí parceiro, coitado com o seu biscote. É só contar a história. Ei, parceiro, eu faço rap pra arrancar sorriso. Cê fala de polícia, eu quero tirar isso disso. Quero tirar isso da rima, meu mano, quero longe. Tá ligado, meu parceiro, que minha mente sempre é ponte. Tipo, eu choro no barril, isso é foda, eu vou somando. A cada detalhe, parça, que eu sigo solucionando. Até porque nós chora, isso é do ser humano. Só que eu tô chorando, minhas letras e ele tô encharcando. Eu vou lá pra botar santo. Chama aí, menor. Aê, aê família, vamos passar a energia aí, ó. Isso é rap de Londrina, isso é o gado, é o Paraná. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Isso é rap de Londrina, isso é Londrina, Paraná. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver, quero ver. Na disciplina com o boné do Chaves, então com respeito. Cê tá ligado, eu vou chegando e mostrando meu respeito, meu conceito. Então na rima eu estou ali agora, vim pra improvisar. Essa é a Cleópatra, pode se curvar. Cê sabe, mano, aqui na rima cê sabe que é da hora. Meu parceiro, agora cê sabe que você vira história. Isso mesmo, pode se curvar. Eu vou fazendo nessa cena aí pronto para rimar. Não curva pra ninguém, até porque não é desleixo. Até porque quem se curva é eu. Cê sabe isso mesmo, que é que você não lembra. Você vai se culpar da Império, a maior que as peca. Cê sabe isso mesmo, escancara. Cê não gosta da peca, meu Império é o Maia. Pode pai, eu vou chegando aqui na luz. Eu só me ajoelho, só pra Cristo é Jesus. Que é aniversário dele no Natal. Com licença pra chegar, meu presente é uma munição. Então com nome, na minha mente, sempre presente. Logo pra executar a sequência de comando. Cê sabe que é o seu fim. Por tudo, cê sabe que agora é isso não é a terra, isso é batalha do galo. Fazendo um freestyle, tendo rima até o talo. Sabe as diferenças nesse cone? Eles atiram só de arte, que vai ser eu atiro com o microfone. Tirar o pé do meu terreiro. Tio, cê sabe isso mesmo, eu vou na fé.
não tira onda com os candomblé. É, mano. Bagulho é saúde. Vamos lá, vamos andar, vamos ver o que vai dar essa parada. Calma, calma o coração. Aí nem começa, Cleópatra finaliza. Quem quer batalhar com a grita sangue? Sangue! Aí, aí, mano. Bravo, DJ. Satisfação. Aí, eu sei que você tem, sabe? Calma aí, calma o coração, menor. Aí. Tá geral rendido, hein? Se liga aí, eu quero sonhar e conseguir. E vou chegar aqui e firmar. Quem sabe eu sonho que eu vou sair com o cinturão. É pra refletir e pensar no instrumental. É por isso que com esse beat minha mente é racional. Racionais, tá ligado? Eu sigo nesse caminho. Tá ligado que aqui eu não tô sozinho. Pode ir lá, assim que é, também não tô sozinho. Sempre com meus parceiros que não vai voltar sozinho. Eu vou dividir o meu lanche que eu vou ganhar. Nós vai partir em três, compartilhar. Ah, vai compartilhar, você não é snob. Você já perdeu a batalha, pede 9-9. Tio, é isso mesmo, não compartilha. Na verdade, você não compartilha nem rima. 9-9 é as polícia, eu não concordo com esses caras que são linguiça. Então, em bando de carniça, então demorou, mina. Eu concordo com você, eu não faço sufoco. Na moral, o que partilho do outro é um porco. Eu nem vou te responder, nem teve ataque. Por isso, na moral, você não sabe fazer o freestyle. Agora, parceiro, eu não vou mandar no ataque. Mas eu vou chegar aqui só pra animar o baile. Então, demorou, parceiro, eu vou chavão. Cê tá ligado, parceiro, sempre vou firmar. No pião, cabeça erguida, vou mandar no você nem escuta. Salva de palmas dois aí, família. Salva de palmas dos dois. Semifinalista do bagulho. Começou aqui, vamos aqui, pai. É isso mesmo, vamos que vamos. Quem acha que o Mailin foi mais criativo no terceiro round e faz barulho? Quem acha que a Cleópatra foi mais criativa no terceiro round e faz barulho? Cleópatra e Lucas estão na grande final, salva de palmas por tudo pro Mailin aí, família! O papo é certo, pai.